Boa noite, sejam todos muito bem-vindos em mais uma transmissão do Portal Fest Norte. Eu sou Cine Lopes, falando diretamente aqui de Manaus, nesse dia 24 de março, domingo. Domingo de Ramos, aí véspera de Páscoa. Um domingo aqui em Manaus hiper chuvoso, desde as primeiras horas da madrugada chovendo em Manaus. Deu uma paradinha agora no final da tarde. Muita chuva, muita chuva, muita água, né? A Gatezinha aproveitou, ó, os olhos da Gatezinha estão aqui até um pouco inchados de tanto que ela dormiu agora nessa tarde gostosa que fez em Manaus, um climinha de montanha, um climinha gostoso, né? Então a Gatezinha dormiu um pouco além da conta agora à tarde aqui em Manaus. Sejam todos muito bem-vindos, pedindo para que vocês deem sempre o feedback de como tá a transmissão, o sinal tá estável, tá bom o áudio, tá bom o vídeo, tá, conto com a colaboração e o feedback de todos vocês que já estão por aqui, tá certo? Meu muito obrigado à grande audiência desde já. Você que me assiste pelo Facebook, através da fanpage do Portal Fest Norte, meu muito obrigado, seja muito bem-vindo. Você que é um seguidor do Portal Fest Norte, obrigado também. Ainda não é seguidor? Então deixa de preguiça, vai lá e com o dedinho vai lá e segue o Fest Norte, tá? O mesmo dedo que segue, com todo carinho e respeito, é o dedo que vai dar o curtiu nessa transmissão e também faz o compartilhamento dela, tá certo? É muito importante que cada pessoa que me assiste pelo Facebook compartilhe essa transmissão, porque assim eu consigo levar os meus anunciantes, os meus parceiros adiante, tá certo? Então, eu peço encarecidamente que todos que me acompanham aí, já quase 100 pessoas, 64 pessoas lá pelo Facebook, compartilhe aí, tá certo? Você que me assiste pelo YouTube, cada vez mais a audiência cresce no YouTube, meu muito obrigado, seja bem-vindo também. Ainda não se inscreveu no canal? Deixa de preguiça também, vai lá e segue o canal. Dá o joinha, dá o curtiu e ajuda e muito a Gatezinha, tá certo? Sejam todos bem-vindos. É muita água, mano. Muita água aqui em Manaus, tá certo? Sempre no oferecimento de Prefeitura de Parintins, cuidar bem das pessoas. Obrigado ao prefeito Frank Bigarcia. A deputada Mayra Dias, que também é a primeira-dama do município. Meu muitíssimo obrigado pela parceria, pela ajuda de sempre aí com o Portal Fest Norte, por acreditar no trabalho da Gatezinha Cine Lopes. Muitíssimo obrigado ao prefeito Bigarcia e à sua esposa, deputada e primeira-dama do município, Mayra Dias. Oferecimento também de Atacadão JK, o maior distribuidor do cimento forte da região norte. Tá pensando em construir ou reformar? É com Atacadão JK. O melhor preço de Manaus, o menor preço de Manaus e o melhor custo-benefício é com o Atacadão JK. Além do cimento forte, também trabalha com telhas Brasilite, argamassa quartzolite e rejunte, tá certo? Você quer saber mais informações, fazer um pedido, fazer um orçamento, maiores informações? É através do telefone 92, o código de área, 993930255. O Atacadão JK, representante do cimento forte na região norte, ele atende a toda Manaus e também a todos os municípios do estado, tá certo? Mais uma vez, o telefone para orçamento e pedidos é 92993930255. João Kennedy, um beijo no teu coração, muita saúde e vamos que vamos. Uma, né? Ninguém larga a mão de ninguém. Também o oferecimento de Desafio dos Bumbás. Olha, no próximo sábado acontece o Desafio dos Bumbás. Essa super festa que vai acontecer aqui em Manaus. Deixa eu vir pra cá, canto. Essa super festa que vai acontecer aqui em Manaus, lá no Clube do Trabalhador, no SESI Clube do Trabalhador, no dia 30/3, agora no próximo sábado, tá certo? E aí com super atrações de caprichoso e garantido. Aí você pode ver Patrick Araújo, Edmundo Oran, Wendel Pinheiro, Márcio do Boi, Gabriel Tavares e o Arlindo Neto. Mas também tem pra galera do Boi Bumbar garantido. Aí Davi Assayag, P.A. Chaves, Luciano Araújo, ele que é o levantador de toadas do Boi Brilhante, o Amo do Boi Garantido JP e o apresentador Israel Paulain. Atenção, essa semana começa aí a troca das camisas, tá?
a entrega das camisas. No dia 22 e 23 de março, das 8 às 15 horas, sexta e sábado, lá no Mercadinho Rodrigues, ali no Adrianópolis, né? Dom Pedro, aliás. No dia 23 de março, das 20 às 23h30, sábado, no Sambódromo. Então, aí, super atrações. E você consegue adquirir as camisas? Cadê? Onde é que tá você? Você consegue adquirir as camisas? No app Balada, através do app Balada e no Oba Ingresso do Milênio e do Manauara. Todo o dinheiro, parte da arrecadação da camisa vai para uma instituição que trabalha com crianças do espectro autista. Um trabalho maravilhoso que os meninos estão fazendo aí, tá? É o Contato. É uma ONG que trabalha com a crianças do autistas, então o Desafio do Jumbás tem essa parceria que vai destinar parte do que arrecadar com a venda de ingressos e camisas com cestas básicas para essa ONG que trabalha com essas crianças, né, que não tem acesso à qualidade, à terapia de qualidade, e ela proporciona isso, tá certo? Muito obrigado. Aí, Thiago, beijo todo mundo para Desafio dos Bumbás, agora dia 30, no próximo sábado, tá certo? Camisa com direito a open bar até às 14 horas, né? Tem os triciclos que saem do estacionamento e vai deixar até lá na entrada. Vai ver o desafio da galera, né? Quem tiver ali na galera e quiser desafiar, tiver o amo, quiser desafiar, desafia, sobe ao palco, versa, aí vem outro, sobe, versa, ou canta, dança. Vai ser bem legal, bem bacana essa festa. Desafio dos Bumbás, tá certo? É isso. Pago já Desafio dos Bumbás. Vamos para o próximo. Enquanto vocês chamam a galera, que a HTzinha está no ar, vai ter resenha. A HTzinha agora vai entrar na agenda cultural, tá certo? Atenção, Parintins. A Parintins recebe o show Uma Noite de Utopia com Edilson Santana, Canto da Mata e Toada de Roda. É no dia 12 de abril, às 21 horas, lá na Ilha Bucão, ali em frente ao Ilha Verde, tá certo? Então, o show que aconteceu aqui em Manaus no Blog Azul também vai para Parintins, Uma Noite de Utopia, tá? Últimas reservas de mesa, o telefone tá aí, 992-99470-3716 e 99300 306-0392. E o primeiro lounge VIP também já está com 2 horas de cervejas open bar, também já está à venda lá no local Vitrine Azul. Atenção, Parintins, está aí o lounge VIP, né? Entrada diferenciada, o quê? Ambiente climatizado, bar e banheiros exclusivos. 2 horas de open bar, cerveja Brahma, lá na Vila Bucão. Então corre lá na Vitrine Azul, que fica ali próximo ao Sagrado Coração de Jesus, né? E o Colégio Nossa Senhora do Carmo, do outro lado da rua, vem em frente à Moderninha. Não tem erro, todo mundo sabe onde é a Vitrine Azul lá em Parintins. Corra, adquira o seu ingresso e a sua mesa e a vaga lá no lounge VIP. Josias Caprichoso, um beijo no teu coração. E Tarcísio Coimbra, lá da Malharia Coimbra. Tamo junto, amigo. Um beijo, um abraço, sucesso aí na realização desse evento. Dia 30 também temos aí o lançamento do tema do Boi Garanhão, um dos bois aqui de Manaus, ali da Cidade Alta, né? O boi Peralta da Cidade Alta vai lançar o seu tema agora dia 30, com participação especial do levantador de toada do Boi Garantido, Davi Assayag, e com o seu levantador, o Pavarotti, né? Adriano Pavarotti, tá certto? Então, ao pessoal do Educandos, dia 30 tem festa aí. Parabéns, Ateliê, sucesso! Também dia 30 é o lançamento do tema do Boi Galante. Ele aí que também é um dos bois de Manaus, no Festival Folclórico do Amazonas. Sucesso aí, Belém, sucesso, Gaúcho Belém, sucesso aí, Gilson, nesse evento, dia 30 de março, às 20 horas, lá na quadra da Vitória Régia, tá certo? Parabéns aí, sucesso! Ainda na agenda cultural, o Centro Cultural Palacete Providencial, no próximo dia 25 de março, a partir das 8 horas, terá aí
um dia de comemoração aos 15 anos do Palacete, tá certo? Aberto ao público, com várias atrações e uma programação variada, com atrações culturais da Simone Ávila, uma grande cantora da MPB amazonense, e também Edilson Santana, ele que é agora, já retornou para o Boi Bumbá Caprichoso. Sucesso aí no aniversário, né, de 15 anos do Palacete Provincial. E também vai ter convidados, rodas de conversa, tal, falando sobre a importância, vários temas abordados à cultura popular, aos saberes e fazeres da cultura popular. Tá certo? Sucesso aí, parabéns ao Palacete. Ainda na cultura, ainda na Agenda Cultural, no próximo domingo, dia 30, às 16 horas, lá na Praça 14, no Quilombo Urbano de São Benedito, será realizado o lançamento do livro Festas, Religiosidades e Africanidades no Amazonas, aí dos autores Ada René, Adriano Tenório e Júnior Coimbra. Então, dia 31, no próximo domingo, às 16 horas, e super lançamento dessa obra mais do que necessária dos meus amigos Ada René, Adriano Tenório e Júnior Coimbra. Eu estarei lá representando o Boi Brilhante, junto com o Boi Brilhante. Então, a semana que vem, pode ser que a gente, a depender da hora que a gente sair de lá, eu retornar para casa, possa fazer live, tá? Senão a gente faz live na segunda-feira, mas não é certo ainda que a gente faça a live no domingo que vem. Mara que dê tempo de chegar, preparar tudinho, belezinha, porque é às 16 horas lá na Praça 14, estão todos convidados. Também, em termos de livro, a livraria não, o projeto Reinventar Olhar lançou aí o livro doada comigo, falando sobre o Festival Folclórico de Parintins, enegrecendo o Boi Bumbá de Parintins e decolonizando o imaginário na história pela resistência, uma obra assinada por Ada René Pereira e Cine Lopes. Esse livro só foi lançado agora, a capa dele, né? Ele vai ser ainda disponibilizado, foi lançado, vai ser disponibilizado à venda. Assim que for disponibilizada à venda, a HTzinha avisa aí e repassa os links nas suas redes sociais. Obrigado, meu amigo de sempre, de vida, de parceiro, de tudo, de lutas, Ada René, por ter aceito o meu convite para a gente fazer essa obra. Valeu. Quem quiser, ter interesse, quando sair aí para venda, eu, a HTzinha, avisa. É isso. Ainda falta mais uma coisinha aqui, duas coisinhas aqui. Essa semana o Boi Bumbá Brilhante, sexta-feira, anunciou a sua nova Cunhamporanga. É a Mailine Menezes, ela que assume o item Cunhamporanga no Boi Brilhante e vem com um super desafio aí. Uma mulher belíssima, que vai dar, já tá dando o que falar. Foi um sucesso o anúncio dela, né? Sucesso, sucesso absoluto o anúncio da nova Cunhamporanga do Boi Brilhante, Mailine Menezes. Muita gente pensou que era a Cunhamporanga do Caprichoso, perguntava. E a Marciele? A Marciele tá lá no Caprichoso, linda e bela e plena, né? E a Mailine tá aqui no Boi Brilhante também, linda, bela e plena, e com certeza se consagrará campeã no seu item no festival deste ano. Parabéns, Mailine, uma mulher deslumbrante, belíssima, ela que já foi porte-estandarte, cirandeira bela, ela é porte-estandarte de uma ciranda aqui em Manaus, foi cirandeira bela da tradicional, né? É rainha da Aparecida, atual tricampeã do festival, então é conhecidíssima, blogueira, influencer digital, é modelo, uma mulher belíssima, foi um tiro, né? Que tiro foi esse que o Brilhante deu ao escolher a sua Cunhamporanga, a belíssima Mailine Menezes. Parabéns, Mailine, sucesso. É uma mulher bela. Olha, essa foto é a foto que eu mais gosto da Mailine. Linda. O festival aqui de Manaus no último final de semana de julho, no Sambódromo, tá? 26 e 27. O último final de semana de julho, aqui no Sambódromo de Manaus, o Festival dos Bois de Manaus. 26 e 27 de julho. Mais uma, olha essa. Trá! É bela. Parece um pouco eu, não parece? Quase igual. Também o Brilhante anunciou
Essa semana a contratação de Felipe Monteiro, ou como vulgo Pipo, ele que é um grande preparador de itens, né? Um grande coreógrafo do Caprichoso, de trabalho em vários festivais do Amazonas, desde lá de Barcelos até lá na Capiranga, em Capiranga, né? É um grande preparador de itens, o um coreógrafo brilhante de grupos coreográficos também. Então, o Pipou chega no Boi Brilhante para fazer esse trabalho coreográfico dos seus itens. Obrigado, Pipouzinha. Beijo no teu coração. Obrigado por ter aceito aí esse desafio, né? Mais um. A gente venceu o desafio lá em 22, no Anavilhanas, com quatro itens. Estreantes, e a Pipozinha trabalhou esses quatro itens, gente. Pipozinha tá aqui, são teus, vamos lá pra guerra. E a Pipô entregou pra gente quatro itens gabaritados em 23 e em 22. E em 23, os mesmos itens, e mais uma que a gente deixou lá, que foi a porta-estandarte, a porta-estandarte Naide Freire, foi lá e mais uma vez gabaritada todos os itens do Anavilhanas, né? Então, parabéns, Pipozinha. Beijo, vamos lá pra guerra, tá certo? Raimon Pérez, muito obrigado. Raimon Freitas, Pérez, Prestes, Ramon Prestes, um beijo do teu coração. Ele que é o compositor do Boi Brilhante, que tem toado esse ano no Boi Brilhante também. Obrigado, querido. Um beijo no teu coração. Marcos Freire também é compositor do Boi Brilhante, com toada nova esse ano. Ó, beleza, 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 beleza. Linda que nem você, né, Gatesa? É quase. Ô, Leonardo, não aceito tu não me reconhecer. Pelo amor de Deus, igualzinha, igualzinha, igualzinha. Bem, terminado, acho que agora eu terminei todos os meus barabadás que eu tinha que falar, né? Já terminei. Pronto, terminei. Vou colocar aqui só para dizer que Caprichosos Garantidos já se encontram em Curitiba. Viajaram ontem após os ensaios dos Bombás. Para Curitiba, para a capital do Paraná, onde vai realizar, onde participará de um festival de dança e dança e de folclore lá na capital, Curitiba. Parabéns aí, sucesso a todos da delegação do Boi Bumbá Caprichoso e também da delegação do Boi Bumbá Garantido, que estão lá representando a cultura do Norte, a cultura de Manaus, a cultura de Parintins lá no sul do país. Um abraço e sucesso às duas delegações, tanto de Caprichoso quanto de Garantido e Caprichoso, que já estão aí. Atenção ao pessoal de Curitiba. Vão lá ver os bois, tá certo? É amanhã, dia 25, acho que é dia 25, 26, salvo engano, tá certo? Beijão a todos vocês. Tá muito frio aí? Tá muito frio em Curitiba? Tá quantos graus aí? O povo vai passar frio? Bem, pessoal, vamos lá. Vamos olhar a palavra. Aproveitando sempre para dizer para você que chegou agora pelo Facebook, muito obrigado. Dá aí o joinha e se inscreve no canal. Você que é lá no Facebook, cadê o canal? Tá aqui. Assina aí, ó. Assina não. Se inscreve no canal do Portal Feste Norte no YouTube. Tá 18? Ô, beleza! Pro amazonense isso é 50. E também segue o portal Fast Norte lá no Facebook, tá certo? E compartilha esta transmissão. Compartilha, vai compartilhando, pessoal. Bem, vamos começar então a nossa resenha da noite. A gente vai falar sobre os acontecimentos da semana. Bem, a semana aconteceu na segunda-feira, dia 18, com as missas em ação de graça, né? Do início dos trabalhos de Caprichoso e Garantido. Mas será que eu coloquei aqui? Deixa eu ver. Ah, deixa eu ver. É aqui você, rapaz. Agora sim, tá aí. A missa de ação de graça, tanto de Garantido quanto de Caprichoso, para o início dos trabalhos do Galpões de Alegoria. O Boi Bumbá Garantido foi além. Ele já fez o anúncio de seu time para 2024. Aqui. Não, não é esse aqui, não. Fechar. Aqui. Aqui, puxar para cá. Eu tinha esquecido de colocar. Pronto. E aí,
Na missa de ação de graça na cidade garantido, Boi Bumbá garantido, o presidente Fred de Góes e o vice Mariável Brandão fizeram o anúncio de seu time para 2024. Então, o quadro de artistas do projeto Segredos do Coração, artista de alegoria, Oséias Bentes, Júnior Feijó, Leandro Oliveira, o Leandrinho, Jussier Santos, Jaimeson Mingo, Mingo Cardoso, Mingo que é artista do Boi Corre Campo, né, que agora faz o trabalho no Boi Garantido, Luiz Sampaio, Wendel Miranda, Marlon Brandão, Glenberg Castro, Vandir Santos, Carlos Lopes, Neto Barbosa, Francinaldo Guerreiro, Rogério Azevedo, que retorna ao Festival Folclórico de Parintins, está afastado, não tinha tido trabalho nos últimos anos nem Caprichoso Garantido, e retorna agora ao Garantido, né, Rogério Azevedo, Kermerson Nascimento e Arthur Brasil. Artistas de robótica, Ferdinando Carivardo Vieira, Jucifran Souza, Pedrinho, Gleison Souza, o Leno Souza, Jackson Souza, Nailson Souza e Ademar Rodrigues de Souza, o Baixo. Então esses são os artistas de robótica do Boi Garantido. A coordenação de alegorias fica com a responsabilidade de Sorin Senna, grande artista do Boi Bumbá Caprichoso. Sorin. João Kennedy, um beijo no teu coração, amigo, tamo junto. Benildo Pissanã, beijo, meu ídolo. Quem mais? E também fez os anúncios da coordenação de Galpão. Coordenação de Galpão, Osório Melo. O subcoordenador de Galpão é Antônio Cansanção. A comissão de arte e computação gráfica, Sandro Sampaio. Design Design gráfico, Alex Monteiro. Coordenação de decoração e suporte alegórico, José Trindade. Desenhistas digitais, Emerson José Brasil, filho do Emerson Brasil, Iago Repolho e também o Diego Costa. Artistas de figurino, Alessandro Oliveira, Fabson Rodrigues, Marcos Garcia, Tieta, que retorna também depois de um bom tempo afastado do festival, Ayrton Freitas, Negrace Andrade, Marcelo Dias, Emerson Brasil, que também é diretor de alegoria, mas também vai fazer figurino, retorna a fazer figurino no Garantido, né? Juniel Reis, confesso que esse eu não conheço, primeira vez que eu ouço o nome dele, Juniel Reis, Sandy Góes, Rogério Gonçalves, que retorna também ao Garantido depois de aí uns 2, 3 anos, salvo engano, afastado de fazer figurino Garantido. Ele que fez figurinos deslumbrantes para Isabelle quando ela era a rainha do folclore, também para Patrícia de Góes, por exemplo. Wilson Santos, que estreia no Festival Folclórico de Parintins. Parabéns, Wilson. É um rapaz talentoso, criativo, que já merecia esse espaço. Parabéns, Wilson Santos. Hellison Souza, que continua. A semana passada eu tinha dito que ele não tinha ficado, mas ficou. Ratificado está. O Wendy Machado, também eu disse que não teria ficado, mas foi ratificada. O Wendy Machado e o Albert Barbosa. O Wendy Machado, que é também figurinista do Boi Bumbá Brilhante. E Albert Barbosa, o coordenador de figurino é aí o Emerson Brasil. Sucesso a todo o time do Boi Bumbá Garantido, de alegorias, de fantasias, que vocês aí, de figurinos, que vocês façam um grande trabalho, que o Garantido faça um grande trabalho para que nós tenhamos aí um grande festival de fato, não só da boca para fora, mas em si de fato, não só um grande festival apenas de um lado, mas de os dois lados aí produzindo grandes obras, grandes trabalhos para presentear o torcedor azul e branco, o torcedor vermelho e branco, e também a todos que irão ao Parintins, que esse ano tem uma expectativa, uma estimativa de receber 150 mil pessoas que irão aí vivenciar essas emoções do 57º Festival Folclórico de Parintins. Parabéns a todos os envolvidos, sucesso a todos os artistas do Boi Bumbá Garantido anunciados, tá certo? Na terça-feira, dia 19, fomos surpreendidos com a notícia dada pelo BNC Amazonas sobre o bloqueio judicial do Boi Garantido, né? O juiz da 20ª Vara de Trabalho Cíveis aqui em Manaus, salvo engano, 20ª Vara de Trabalho, processos cíveis, deve ser isso, não estou bem lembrado, decorado, determinou o bloqueio
dos recursos do governo do estado para o Boi Bumbá Garantido. É uma ação de um credor, de um fornecedor do Garantido 2022, que forneceu, a priori, na matéria do BNC, tratava-se apenas dos fogos, e não é só os fogos. O processo engloba aí três contratos: o contrato de iluminação dos ensaios na cidade de Garantido, o serviço de som, também sonorização dos ensaios na cidade de Garantido, e dos fogos para a arena de apresentação, os fogos tanto de apresentação de arena quanto os fogos para os outros eventos na cidade de Garantido, a exemplo da Alvorada e de outros festas mais pontuais. Esse processo tem esses três contratos, né? Foi pago uma parte desse contrato, ficando aí mais de R$ 400 mil a se pagar, e aí não foi pago. O credor entrou na justiça. A sentença foi dada à revelia, ou seja, o Boi Garantido não se manifestou no caso, né? Isso é de 2022, portanto, anterior à gestão Fred Goja. Guto Kawakami, um beijo no teu coração, querido, grande compositor do Boi Bumbá Caprichoso, amigo querido meu, mais vulgo meu Kengo. Beijo, gatezinho. Então, esse é um processo de 22, anterior a Fred Góes, né? Que foi agora dada a sentença, agora no dia 1º de março. Foi a revelia, né? Não houve a manifestação do garantido, e ele foi aí penalizado a pagar quase que R$ 700 mil para esse credor, e o juiz determinou então o bloqueio dos recursos do governo do estado destinado ao Boi Bumbá Garantido. E notificou não só o Boi Bumbá Garantido, mas notificou outros patrocinadores, os patrocinadores a Amazon Best, a Coca-Cola, a InfoStory e também a Maná Produções, que é a grande captadora dos recursos do Boi de Parintins. Em resposta a intimação da justiça, a InfoStory, que foi uma das intimadas, disse: olha, eu não tenho a InfoStory, tá nos autos, né? Eu tive acesso aos autos, são 30, 332 ou 36 páginas, né? E HTzinho, acho que em outra encarnação, ou foi juiz, ou foi advogada, ou foi desembargador, alguma coisa assim da lei, porque pense numa coisa que dá prazer pra HTzinho, é ler processo. Eu acho que na outra encarnação eu fui dessa área aí, ó. Eu acho que eu tô perdendo, né, em fa não fazer direito. Cleandra Tavares, um beijo no teu coração. Grande Cunha Poranga, do Boi de Manaus, e ela que é lá do Garanhão. Sucesso na apresentação esse ano, querida. Então eu li sim as 332 páginas dos autos, para mim saber do que se tratava. Por isso que eu sei que são três processos, não só a questão dos fogos: a iluminação, sonorização e fogos da temporada inteira de 22, tá? Não só a arena, como também os ensaios na cidade garantida. E aí a InfoStory disse: olha, eu não tenho nenhum contrato de patrocínio com o Instituto Boi Bumbá Garantido, porque lá está o CNPJ do Instituto. Não tenho qualquer vínculo com o Instituto Boi Bumbá Garantido. O que eu tenho é um contrato de apoio cultural com a Maná Produções. Não tenho nada com o Boi Bumbá Garantido, portanto, me deixa fora disso. Entre outras, resumindo o que a InfoStory disse, é isso: me deixe fora disso, que eu não tenho nada a ver com isso. O meu vínculo é com a Maná, e nem é patrocinador, eu sou um apoiador cultural. E aí a InfoStory diz: ó, PT saudações. A Amazon Best fez um detalhamento do que teria que pagar, o que pagou e o que resta pagar. E diga-se de passagem, fez de forma minuciosa, detalhista, essa relação. E disse para a justiça, para o juízo: olha, do dinheiro que eu tinha que pagar para o Boi Bumbá Garantido, resta pagar apenas 90 mil.
dos mais de 3 milhões e 700 mil reais que eu teria que pagar para o boi umbar garantido. Já paguei mais de 2 milhões e meio, mais ou menos, agora me falha a memória. 2 milhões e meio, salvo engano, foi o que ela pagou. E dentre adiantamentos solicitados pelo presidente Antônio Andrade e pelo próprio atual presidente Fred Goss, que dá essa somatória. Então, disso tudo, eu só tenho a pagar ao boi bumbá garantido 90 mil reais, um pouco mais de 90 mil reais. Me forneça, por favor, a conta judicial para que eu possa depositar. Trocando de miúdos, foi o que isso que a Amazon Best informou ao juízo. Além dos pagamentos de adiantamentos que já fizemos, a pedido do ex-presidente, do atual presidente, nós temos ainda 1,5 milhão que pagamos em conta judicial referente ao acordo judicial. Então, somados aos 2 milhões e mais ou menos que pagou, mais os 3 milhões, os 1 milhão e meio que é do acordo judicial, chega aí um montante de 2 milhões e meio, mais ou menos, e a diferença aí para o que ela teria que pagar, 3 milhões e 700 mil reais, salvo engano, tem aí um saldo de 90 e poucos mil reais. E eu disse: olha, juiz, manda para mim aí a conta judicial, que a gente deposita e é o que tenho a pagar. Ponto. E acabou-se. Foi as únicas. A Coca-Cola não houve manifestação ainda, e também a Maná não houve manifestação. Até os autos que eu tive acesso, mais de 33 páginas, não havia aí a manifestação desses dois intimados, tá certo? E a Amazon Best faz ali um detalhamento profundo, né? Profundo, detalhado ali. Tem algo ali no meio dos autos que, do ponto de vista legal, não é ilegal, mas do ponto de vista moral é questionável, até porque em várias entrevistas, inclusive aqui concedida a mim, no portal Fast Norte, ao ex-candidato e hoje presidente do Boi Bumbá Garantido, ele afirmou que não faria tal coisa, porque preza pela transparência e pela moralidade, né? Mas a informação que a Amazon Best passa nos autos deste processo mostra que algumas práticas ainda são praticadas também na gestão Fred Goss. Não vou aqui revelar o que se trata, porque é complicado para mim fazê-lo. Então, o máximo que eu posso falar é assim, bem por alto, mas não é nada ilegal, ressalto. Nada ilegal. Apenas do ponto de vista ético, não porque eu acho que é ético, porque foi falas do candidato a presidente, hoje presidente, dizendo que não iria acontecer isso na sua gestão, mas segundo as informações da Amazon Best, é por isso que é importante ler o processo, porque quem não tem paciência para ler 332 páginas não sabe do que eu estou dizendo, né? Mas a HTzinha curiosa, né? E com tesão em ler processos, foi lá e leu todos os 332 páginas, não sei do que eu tô, sei do que eu tô falando. Então, do ponto de vista legal, não é ilegal, mas do ponto de vista, pelo que foi dito na campanha, é altamente questionável, tá? E quer seja a desculpa, ainda assim é altamente questionável, tá certo? Mas cabe recurso para o boi bumbá garantido. O garantido vai entrar com recurso, porque ele não foi ouvido. Foi a revelia, ainda está na primeira instância, ele vai pedir aí o recurso para uma. Vai apelar da sentença, né? No TJA. Então pode ser que aí ele consiga reverter a situação, né? Mas dificilmente vai conseguir que reverter que não pague. Isso aí é difícil, porque as provas de que o serviço foi entregue são fartas, né? São fartas. A questão dos fogos não entrou na arena, mas os fogos foram recebidos, estavam lá no Parintins. Tem toda aí uma questão, essa problemática em torno disso, tá certo? A
preciso dizer aqui que destes 3, ai sim, 3 milhões e 700 mil reais é muito, é muito. Só que desse montante, 1 milhão de reais foi antecipado na gestão passada, Antônio Andrade, e de camarotes para 2024, e 1 milhão também foi adiantado ali na presidência interina, após Antônio Andrade, já de camarote para 2025. Ou seja, o garantido já vai entrar com um déficit na Amazon Best para 2025 de 1 milhão. Por quê? Porque foi adiantado em 22 camarotes de 25. É brincadeira, né? É, meu amigo. Por isso que o boi, o mundo bovino, porém cão, é mais cão do que bovino. É isso. Hoje, se alguém quiser patrocinar o Festival Folclore de Parintins de um jeito extraordinário, os bois não têm contrapartida para o patrocinador. Não tem. Não tem camarote, não tem cadeira, não tem. Isso é um problema que vai se vai se acumulando uma bola de neve, né? Simplesmente não tem. Se eu quiser patrocinar o festival hoje e pedir uma contrapartida em camarote, não há nem metade, não há 1 metro quadrado de um camarote disponível. Nada. É correto fazer essas antecipações? Não é correto, porque você tapa um buraco, mas deixa outro aberto para mais para frente. Isso acontece não só com garantido, acontece com garantido e aconteceu com caprichoso. Confesso que eu não tenho informação se houve essa antecipação também no caprichoso, tá? Você aqui pode dizer assim: ah, não teve. Não tenho informação. Mas isso é uma essa ação de antecipação de camarote, de dinheiro, né? Da parte dos camarotes, ela é praticada com regularidade no festival, tanto caprichoso quanto garantido. Isso aí, tá? Não tem boi bom nisso, não. Não sei se teve antecipação 24 e 25 no boi bumbá caprichoso, como teve no boi bumbá garantido. Tá certo? Eu preciso dizer isso, porque é o que está lá em documentado na relação de pagamentos que a Amazon Best forneceu ao juízo. Ao juiz da sentença, portanto, basta aí a pesquisa, né? Eu tive acesso aos autos, então estou falando o que os autos dizem. Não estou inventando nem mais e nem menos, não estou falando uma vírgula mais nem uma vírgula menos. A questão é essa, está dada, tá certo? Antes que alguém me taque a pedra e me acuse de alguma coisa, né? Eu busquei ler o processo, desculpa, me sobe, tá? Fiz o dever de casa. Mas a sentença vai ser. O presidente Fred Góes vai com certeza apelar da decisão para rever aí esse perigo de bloqueio judicial, tá certo? O Boi Bumbá Caprichoso, na sexta-feira, dia 22, fez o anúncio das suas toadas 2024, né? Pegou aí na sexta-feira o Caprichoso, no dia do lançamento do festival em Parintins, escolheu a data de propósito, claro, para fazer o lançamento aí do seu setlist 2024 do álbum A Cultura Triunfo do Povo. Eu vou pôr aqui, mas não sei se eu vou conseguir ler, tá? Mas, gente, hoje eu tô falho, né? Peraí, deixa eu ver aqui. Lá vai eu de novo. Cadê você? Aqui. Quem sabe faz ao vivo, tá aí. Ah, deixa eu aumentar aqui só para eu poder ler, tá, gente? Porque eu tô meio ceguetazinho. É um álbum composto por 19 toadas, e as toadas são as seguintes: A Cultura, o Triunfo do Povo, que é a toada tema dos compositores. Ah, gente, eu vou dar close. Ah, eu vou dar close já. Ai, cadê você? Aqui. Vou fazer assim, gente, para poder ler, tá? Então vamos lá. Cultura, o Triunfo do Povo, dos compositores Adriano Aguiar, Guto Kawakami e Geovane Bastos. Não ouvi essa ainda. É parente
dos compositores Carlinhos, Laura, Bruce Bucão e Carlos Tomé. Essa eu já ouvi. Triunfo Popular, Júnior da Bela, Otacílio Cardoso e Wendel Pinheiro. Triunfo Popular também já ouvi. Engeramento, Lenda Amazônica, Adriano Aguiar, Charles Silva e Valtinho Oliva. Muito boa, do Cacau. Motocari, Ronaldo Barbosa e Ronaldinho Barbosa Júnior. Do Cacau também. Tem a minha pegada, Outro Cara do ano passado. Massa, parabéns aí a pai e filho. Sacaca, o curador da floresta, figura típica regional. Elton Júnior, que retorna a compor no Boi Umbarca Luxuoso, retorna a compor para o Boi, né? Ele que é o compositor, junto com Adriano Aguiar, de Balanço Popular, atuada que ficou imortalizada por ser atuada Balanço, e também Deusa do Estandarte, que era da Carine, a Porta Estandarte, né? Aquela atuada também é do Elton com o Adriano Aguiar. Então ele retorna ao Boi Umbarca Luxuoso e retorna a ter toada no Caprichoso. Elton Júnior, Vanderlei, Holanda e Lenarte Muzaffa. O mais querido do povão, Adriano Aguiar e Adriana Cidade. Essa toada aí deu que. Deusa do Amor. Obrigado, meninos. Deusa do Amor. Então, depois de Deusa do Amor e Balanço Popular, Elton Júnior também retorna aí para o Caprichoso. O mais querido do povão, Adriano Aguiar e Adriana Cidade. Essa toada aí fez acontecer. Nossa senhora, o que deu de rebuceteio por conta do título. Confesso que eu não ouvi ainda essa toada, mas o título, mano, rebuceteou. E eram textos e textos Gente, deu o que falar a toada, né? Por conta desse título que faz alusão ao slogan lá de 1989, de placas que tinha, de faixas que tinha na Galera do Caprichoso, fazendo essa alusão a ele como o mais querido do povão. E surgiram as imagens para comprovação, pipipi, caixinha de fósforo. Fez um rebuceteio medonho, ainda não ouvi, né? Sobre. Eu tenho uma opinião própria a respeito disso. Euzinho, nada contratuado, não ouvi ainda. Euzinho colocaria outro título, né? Porque eu acho que tem coisas que não vale a pena ficar, né? degladiando. Essa é uma questão, né? O macho querido do povão, o garantido é o boi do povão, o caprichoso não é boi do povão, pipipi. Entendo a situação, entendo o jogo de marketing e pipi, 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 como é que diz? Como é que é a minha piriri caixinha de fósforo, mas Euzinho, se fosse eu, teria tirado esse título. Mas o título tá aí, reverberou, rebuceteou, fez e aconteceu, e sigamos aí com o mais querido do povão, né? Mais uma vez, não ouvi a toada, não estou aqui fazendo uma crítica à toada, só estou fazendo aqui um apontamento que, se fosse eu, não teria colocado este título, porque tem coisas, povão. É que eu sempre digo, eu sou factual, não sou factório. O povão é garantido, já pegou, é isso. Ah, é de 89, estamos em 2024. Povão, é tudo que é relacionado a povão, já. Não tem como desassociar o garantido, né? Então, coloca o mais querido do povo, né? Mas, povão, povão. A gente não pode também querer já, né? Riscar e dizer, não. Entendeu? Euzinho da Silva Sauro não teria colocado este título, teria tirado povão por povo, mas sucesso aí, não ouvi a toada. É uma questão que precisava só do título para não ter esse negócio. Aí vem o JP, tira verso, o pessoal do Caprichoso não gosta, mas por quê? Porque o Caprichoso dá munição. Então eu penso nisso, é nisso que eu baseio a minha opinião sobre apenas o título. E simplesmente a palavra povão, que poderia ser substituído por povo e tá tudo certo, né? Ah, não pertence ao garantido, mas todo mundo, até as pedras de Parintins, sabe que o garantido é o boi do povão. Que o caprichoso antes era conhecido como o boi da sociedade. Desculpa, gente, eu preciso ser factório, não factoide. Antigamente, em Parintins, era-se conhecido o caprichoso como boi da sociedade e o garantido como boi do povão.
Tanto que lá em 2017, por conta de 2000 e 1997, perdão, 1997, porque essa questão de boi da sociedade não pegava bem, o pessoal do Caprichoso não gostou muito, né? Não gostava muito disso. E aí vem um gênio chamado Simão Assayag e faz uma ressignificação disso e lança o novo slogan do Caprichoso, que também foi tema aquele ano, o boi de Parintins, para fugir do estigma de boi da sociedade. Então, passou-se a ser o boi de Parintins por conta do projeto, do tema do Caprichoso em 97, aí numa ação do conselheiro de arte, presidente do conselho de arte, Simão Assayag. Na entrevista que o seu nome deu em 2014, ele me fala isso, ele me conta essa história, né? Que por conta dessa estigma de boi da sociedade, ele vai lá e apresenta à diretoria o projeto de o boi de Parintins, inclusive até mesmo a questão da estrela, que aí ele começou a pintar, pediu para o Juarez pintar a estrela em vários pontos do Caprichoso, né, do boi no curral, até que encontrou um que foi na testa, né, porque antes o Caprichoso não tinha estrela na testa, né? E aí ele vai e faz. Eu não me recordo qual foi o primeiro lugar, e não foi antes que alguém diga que foi no traseiro, na bunda do boi, não foi. Tinha lá antes, mas não foi onde foi pintado a primeira vez que o Simão fez aí o teste, né? Ele não lembra agora qual foi o lugar, se foi no cupim do boi, se foi nessa parte daqui do boi. Sei que pintou no ensaio, na entrada do curral. O pessoal não gostou, não foi muito. No outro, ele já colocou na testa e teve uma grande recepção. O pessoal gostou, achou bonito e ficou o boi na testa. Palavras de Simão Assayag, tem essa entrevista. Eu tenho até hoje essa entrevista comigo. Quem quiser, eu posso transmitir, né? Posso transmitir, não tem problema nenhum, tá? Posso transmitir, posso repassar, aliás, compartilhar essa entrevista onde ele conta essa história, né? Então, gente. Não é que o povão é uma palavra que pertence ao garantido, mas se tratando do Festival Folclórico de Parintins, se tratando de Parintins, povão não é associado a, é associado ao garantido. Desculpa. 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 Então, para mim, eu evitaria ao máximo esse tipo de debate, esse tipo de polêmica. Com foto, sem foto, com vídeo, sem vídeo, eu não entrarei nessa polêmica porque há certas coisas que não dá para desassociar, no meu entendimento. Ponto. Até porque povão em Parintins sempre foi, desde que o mundo é mundo, sabe-se que é atrelado ao boi garantido. O boi caprichoso pode ser o boi do povo, mas o boi do povão não é. Isso é um estigma do garantido. Boi do povo, boi da cultura popular, o mais querido do povo. Beleza, tá bom? Mas povão é uma palavra que não pertence ao garantido, mas já está, não tem como desassociá-la do garantido. É isso. Como diz Voltaire, a arte de aborrecer é dizer tudo. Algumas pessoas dizem que eu sou imparcial. Não sou imparcial. Eu vou aos fatos. A opinião me pertence, os fatos não. Os fatos são os fatos. Tá certo? Marujeiro Caprichoso, toadas de Guto Kawakami, Gabriel Moraes e Ada Renê, trio de amigos que amo de paixão. Beijo para vocês, parabéns pela toada. É uma toada maravilhosa. Tem ali uma interação com a galera que vai funcionar e muito. Incomparável Amor, que aí dos compositores Celso Sabino e Saulo Viana, né? Incomparável Amor é a toada, não ouvi ainda, mas é uma toada que tem aí Celso Sabino, para quem não sabe, Celso Sabino é o ministro da cultura, o ministro do turismo, perdão, o ministro do turismo do governo Lula. E o Saulo Viana é um histórico torcedor do Caprichoso, histórico sócio e também é deputado, foi deputado estadual e agora está como deputado federal. Então eles dois, o ministro e o deputado federal, são os autores de Incomparável Amor. Essa eu não ouvi ainda, tá? Confesso. Mística Marubo, de Giovanni Gaspar e Lígia Gaspar.
Ligiane Gaspar, Toada de Ritual, também ainda não a ouvi. Quem mais vai estar para cá? Aqui, baixar. Dona da Noite, do compositor Ademar Azevedo, Toada de Lenda Amazônica, já ouvi. É do Cacau, parabéns Ademar, seja bem-vindo novamente ao Boiumbar Caprichoso. Ele que também estava um tempinho sem estar nos CDs, nos álbuns de Caprichoso Garantido, e agora retorna ao Boiumbar Caprichoso com a excelente toada Dona da Noite, aí de Lenda Amazônica. Caprichoso, o Boi do Urubuzal, Adriano Aguiar, Vanessa Aguiar e Edival Machado, trazendo novamente. Aí o Adriano na parceria. Traz Edival Machado novamente às composições bovinas. Ele que estava um tempinho afastado, né? E aí o Edival Machado retorna para o Boiumbar Caprichoso. Caprichoso Boi do Urubuzal. Urubuzal aí era um lugar onde era disputado o Festival Folclórico de Parintins. Nesse lugar o Caprichoso foi bicampeão, então tem toda uma história, tem todo um contexto para esse título. Caprichoso o Boi do Urubuzal. Então. É isso, ainda não a ouvi também. No Capricho da Remada, toada de figura típica regional, Moisés Colares, Hélrisson Nascimento e Tiago Reis. Também é o retorno aí da dupla, né? Moisés Colares e Hélrisson Nascimento, já com o novo parceiro Tiago Reis. Uma figura típica regional deliciosa, bem cabocla, bem beiradão, um estilo gostoso de ouvir no, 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 é, é, numa, numa Numa construção bem interessante, diferente, né? Então, leva aquela batida de música de beiradão, música de caboclo mesmo, raiz. Então, parabéns aí, é uma belíssima figura típica regional. Parabéns. A toada, que na minha opinião é a sensação do álbum até aqui, que é a toada Malu Dudu, Boi Preto, de Adriano Guiato, Thomas Miranda e Jean Souza. Jean Souza que retorna também ao quadro de compositor do Boiumbar Caprichoso. Malu Dudu é um boi que vai. É uma toada que vai servir de evolução para o Caprichoso, para fazer o mesmo ali a função que Boi de Negro faz hoje, na segunda noite do Festival Folclórico de Parintins. O Caprichoso sempre evolui ao som de Boi de Negro, né? E aí, eu conversando outro dia com o Adriano, eu disse: Adriano, me conta essa história do Malu Dudu. E ele disse: olha, assim. Foi uma viagem que nós fizemos a Salvador, e aí a gente, ali pelo Pelourinho, com o Caprichoso, o povo abraçando, dançando e tal, tal, tal. E aí eu ouvi essa expressão de Malu Dudu e perguntei o que significava. Ele disse: olha, significa em Yorubá boi preto. E ele ficou com isso na cabeça e pensou: boi de negro já tá aí desde 2000 e. Boi de Negro 2018, né? Tá desde 2018, se eu não me engano, para a evolução do boi na segunda noite. Será que eu tento fazer uma toada para substituí-la? E aí nasce 2018, né? E nasce Malu Dudu, que em Yorubá significa boi preto. Ele ouviu essa expressão no Pelourinho, na viagem que o Caprichoso fez para lá, e ficou com isso na cabeça. E aí levou a ideia para o Conselho de Arte disse: vai fundo, e fez essa obra-prima. Desculpa para quem não gosta, para quem acha que não é piriri, caixa de fósforo. É uma toada maravilhosa. Não, vai se aposentar? Não, acho que não se aposenta. Creio que vai ser como diz o caboclo, uma no rabo da outra, né? Então, Malu Dudu, até aqui, é a minha predileta disparada. Não tem, né? Aquele refrão fica na cabeça, né? Malu Dudu, Malu Dudu, Malu Dudu. Não, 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 não. Na batida do tambor. Não, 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 não. É do Cacau, é do Cacau. Parabéns, Adriano Aguiar. Eu passei uma mensagem para ele, mandando ele CF, né? Por conta dela. A outra toada é Mestres e Mestras da Cultura, Alen Barbosa, Rodrigo Merlin Martins e Rodrigo Cadelha. É uma figura típica regional que vai contando aí a história dos mestres e mestres que fazem esses fazeres da cultura popular, os saberes da cultura popular. São eles os responsáveis por transmitir
esses conhecimentos, de transmitir esses fazeres, muitos deles de forma com a oralidade, contando as suas histórias, né? Então, esses são os mestres e mestras da cultura aí, uma figura tipo regional que eu não ouvi ainda. Ah, essa toada tem aí, né? Não vou deixar, vou falar mais lá na frente, vou deixar em suspense ainda. Alagação, toada de Ronaldo Barbosa Júnior e Ronaldo Barbosa Pai. Pai e filho, mais uma vez, em uma toada de alagação, é ritual, salvo engano. Que é a dilúvio, que todo mundo falava de dilúvio. Dilúvio é essa alagação de Ronaldo Barbosa e Ronaldo Barbosa Júnior. Um toadão. Parabéns aí, mais uma vez, a pai e filho que entregaram muito. Entregaram uma lenda, uma figura, tipo, uma lenda, uma tribal e um ritual. É do caralho, do cacau, é do baralho, alagação. No estilo Ronaldo Barbosa, no estilo de Ronaldinho Barbosa. Dois estilos que casaram e entregaram uma obra maravilhosa. Parabéns. A Vaguajá, a oferenda de Paulo Victor Costa. O Paulo Victor, que é design do Boi Umbar Caprichoso, agora estreia como compositor e também é membro do Conselho de Arte. Ele fica ali como diretor de concentração junto com o Zudani Bastos, ali controlando as entradas e saídas das alegorias. E aí o Gatezinho agora se torna, estreia como compositor. Paulo Victor Costa, Cláudia Naia e Anderson Souza. A Vaguajá eu não ouvi ainda, né? Vou ficar na expectativa. E o Tambor da Terra, também aí, pai e filho, Ronaldo Clã Barbosa, né? Paulinho é a grife, né? Pode-se dizer que aí esses dois, pode-se dizer que os dois aí são divindades da toada. Ronaldo pai, Ronaldo filho, Tambor da Terra, também uma toada maravilhosa, também já ouvi, tá certo? Então esse é a setlist do Boi Umbar Caprichoso. Parabenizo todos os compositores que conseguiram suas obras para o álbum deste ano. Sucesso ao Caprichoso, sucesso também aos seus compositores, tá certo? Vamos esperar agora o Caprichoso lançar as demos, se vai haver demos. Já está na a fase de gravação, já está na fase de vozes, né? Patrick Araújo já está gravando algumas faixas essa semana, né? Está nessa essa fase de já final, né? Já nas faltas, né? Faltam finais. Faltam duas? Esqueci? Ah, tá. Esqueci, perdão. Um Canto de Fé. Olha, esquecendo. Um Canto de Fé, que é de Juarez Lima, Thiago Lima e Tauan Bucão. Eles que retornam aos quadros de compositores do Caprichoso, ficaram de fora no álbum do ano passado, né? Esse ano retorna com Um Canto de Fé, que é uma toada em prece e louvação à Nossa Senhora do Carmo. Foi uma das mais bem avaliadas e comentadas na audição que teve, né? Tanto em Manaus quanto em Parintins. E ela conseguiu aí entrar no álbum Um Canto de Fé, uma toada belíssima em louvor e honra à Nossa Senhora do Carmo. É isso. Desculpa aí, gente. Né? O Caetano Nadson Tavares. O Caetano nenhuma. O Caetano não aparece. Mas ele tem aí uma toada, tá? Desculpa. Não aparece, mas tem algo dele ali em parceiros. Ele pediu para retirar o nome, né? Então, seguiu com os parceiros. Tá certo? É isso. Ele até ele colocou nos stories dele contando isso, né? Que o fato do nome dele não tá lá quer dizer que ele não tem a obra lá. Mas tem sim, tá bom? O Caprichoso tá nessa fase do álbum. Já colocando aí as vozes, né? Edmundo Oran já gravou a parte dele. O Patrick também já começou. Do outro lado da ilha, no Boi Umbar Garantido, o presidente Fred Góes disse que em mais de 15 dias o álbum vai estar pronta, né? Faltou a toada do número 10? Não, eu falei a toada Mística Marugo. Falei do Giovanni e da Ligiane Gaspar, que é um ritual. Falei dela, sim. Que eu não ouvi ainda, inclusive. Opa. Falha nossa.
Sai! O Garantido tá seguindo o presidente Fred Góes, o álbum do Garantido já está na reta final, aí no mais 15 dias de produção já estará finalizado, já começaram a fazer todas as bases, já está gravada as bases, a parte de arranjos, cordas, teclados, pipipi, caixinha de fósforo, percussão, né? Nos próximos 15, mais 15 dias, segundo o presidente Fred Góes, em uma entrevista concedida ao jornalista Mário Adolfo, ele disse que mais 15 dias o CD está finalizado, está na sua reta final. E o Caprichoso também já está na sua reta final, já colocando vozes no álbum. Então, mais aí, né? Mais aí o quê? Uns 15 dias também, já está pronto. Cine vai ser na voz de quem? Vai ser na voz de quem, Cine? Na voz de Davi Assayag e Sebastião Júnior, amigo. Os dois irão gravar o álbum. É exemplo do que foi em 22, em 23. Nesse quesito, nada mudou. Nada mudou. Tá? Continua a mesmíssima coisa, né? O álbum do Garantido 2024 será gravado pelos dois levantadores de toadas que estão postos aí. Davi Assayag e Sebastião Júnior. Sebastião Júnior e Davi Assayag. Claro que vai ter participação. Creio que esteja participações do Jael, da Márcia Siqueira, né? Mas a voz principal de levantadores, os dois. É isso. E vai ser os dois na arena, né? Gilvan, pelo andar da carruagem, é o que vai acontecer. Ou não, né? Sei. Quem sabe, aí são segredos do coração. Aí é com Fred Góes e a diretoria do Garantido, a comissão do Garantido, quem será o levantador, né? Mas até aqui dá-se a entender que sejam os dois, né? Foi assim no lançamento do festival aqui em Manaus, foi assim no lançamento lá em Parintins, os dois, vai ser assim no álbum. Então, entende-se que assim será na arena, mas se não for, é um ou outro, não tem da onde escapar. Mas Freud explica isso, Freud também, mas mais do que Freud e Freud para explicar essa relação de levantador do garantido, quem explica mais é Newton, com uma de suas leis que, no meu entender, é o que mais cabe nessa situação. Dois corpos não ocupam o mesmo lugar. Isso aí já está há 3 anos e meio dado, mas se o garantido quer fazer, redobrar a aposta, é isso aí. Sigam firmes e fortes. Principalmente isso, firmes e fortes, para a gente ter um grande festival. É isso. Na sexta-feira, o governador Wilson Lima lançou o 57º Festival Folclórico de Parintins na Arena do Bumbódromo, em Parintins, com shows de Caprichoso e Garantido. E aí, não vou falar muito a respeito do show em si, mas aqui vou fazer um resumo bem resumido. Em termos de show, achei melhor, interessante, mais organizado, visualmente até mais bonito, o show do Boi Umbar Caprichoso. Do Boi Umbar Garantido, ali com certeza absoluta, o grande destaque foi o Amo do Boi, o JP Faria, João Paulo Faria. No lado do Caprichoso, ali o grande destaque, no meu entendimento, foi o Patrick, que tá voando. Olha, segura o garoto, segura o garoto. Então, do show lá em Parintins, faço esses destaques e esses apontamentos. E lá vai eu falar aqui coisas que a galera do Caprichoso não gosta de ouvir, da mesma forma que me sinto tão tranquilo em falar coisas que a galera do Garantido não gosta de ouvir. E aqui eu faço um recorte e puxo para trás. Volto um pouco a fita. Lá para a temporada de 22, 23, exatamente em março, nos ensaios, no início dos ensaios do Bombás. Onde eu disse aqui, está em salvo em live, então ninguém pode dizer
que eu estou mentindo ou que eu estou tendo essa opinião agora. Mas lá atrás, exatos um ano atrás, eu dizia nesse mesmo espaço que o João Paulo Faria, o JP, era o grande destaque dos ensaios. Disse isso. Que ele estava fazendo um bom trabalho. E o que eu apanhei não foi brincadeira. O que eu apanhei não foi brincadeira. Todas as lives que eu comentava a respeito do JP nos ensaios dos Bombás do ano passado, eu levava porrada. Até de amigos, e tá salvo aqui os comentários, eu não guardo rancor, mas eu guardo a lembrança. Que disseram que eu tava doido, que tava molhada, que paricá era esse que eu tinha fumado, até se era contagiosa. Teve uma pessoa, um parente de um item feminino do Caprichoso que colocou isso no comentário. Rancor não guardo, eu guardo lembranças. Que é exatamente assim. Ainda bem que não é contagiosa. Será que é contagiosa? Porque eu disse que o JP estava sendo o grande destaque da temporada dos ensaios. E que não se estranhasse se ele ganhasse o festival e se tivesse um bom resultado na Arena do Bumbódromo. Me tacaram de tudo. Louco, varrido, viciado em tudo que você possa imaginar, e isso, mais aquilo outro. Mas graças a Deus eu sempre deixo o tempo ser o meu juiz e ser o meu absolvedor. O tempo me deu razão, porque lá um ano atrás eu dizia que o JP ele estava buscando o próprio estilo dele e pegou dois méritos do item, que é criatividade e interação, para se sobressair aos que ele tem realmente dificuldade, que é a questão da voz, da afinação. Então ele estava pegando esses dois elementos, né, do mérito do item, para se sobressair. E estava fazendo muito bem. E que não era para ninguém ficar assustado se na arena funcionasse ele tivesse um bom resultado. Eu era o louco. Mas no festival, o que aconteceu? A primeira noite, na regra do jogo, para se formar o campeão, ou seja, no cenário com descarte, JP e Prince empatam. Fato é fato. Gostando ou não, querendo ou não, o fato é que no jogo, a regra do jogo, descarte de notas, ambos empatam. Na regra de avaliação, que é sem descarte, dos 30 pontos disputados na primeira noite, o JP perde um décimo. Portanto, perde a noite para o Prince, 30 a 29,9. Na segunda noite, empatam ambos gabaritados, 30 a 30. Na terceira noite, o JP vence o Prince por dois loucos da história, que enxerguei o que o JP estava fazendo. Já para a arena, eu aqui, ó. Era o único que dizia. O único. Porque quando eu faço análise, eu não faço análise com coração de torcedor, com olhos de torcedor. Quem faz análise desse jeito não faz análise. Faz torcida. É diferente. Fazer torcida e fazer análise é diferente. Eu faço análise. Eu me despeço, eu me desprendo do meu lado torcedor. Então, com a mesma certeza, com a mesma razão que o tempo me deu ano passado, eu digo esse ano nessa temporada.
JP é o melhor item do garantido na atualidade em exercício. E o faz dentro de um bloco, dentro do bloco A, numa noite em Parintins, onde se tinha no palco Jael Paulaim, Sebastião Júnior e Davi Assayag. Tendo esses três monstros consagrados, o amo do boi se sobressair, não é à toa, não, amigo. Não é à toa. Ser o melhor item numa noite como lançamento do tema, do festival, em Parintins, estando no palco, Israel, essa trinca de ouro. Israel, Davi e Sabá, ele ser o melhor, foi o melhor da noite. Foi o melhor. É isso. Como diz o Jean Paulaim, verdades precisam ser ditas. Então, parabéns ao JP, que faz o trabalho. Gente, se alguém tem alguma dúvida que o JP tá executando um trabalho bem-sucedido e com 100% de aproveitamento, é só olhar as redes, é só olhar a reação do torcedor do Caprichoso. Ele desperta o ódio e a ira do torcedor do Caprichoso e desperta o amor absoluto e apoio total da galera do Garantido, da galera dele, vermelha e branca. Mas essa é a função do Amo do Boi. Quem tem que gostar do Amo do Boi é a galera do Amo do Boi. Quando a outra galera rival não gosta, detesta e chega até a odiar, é porque o cara tá fazendo trabalho bem feito. Tá tendo 100% de aproveitamento, ou não? Ou que eu tô falando aqui alguma loucura? É um disparate? É vozes da minha cabeça. Mas ele o faz também porque, e aí eu faço uma crítica altamente construtiva ao Prince, que é o fato de bater, que é o fato de contra-argumentar. E foi o que o Prince fez na noite de ontem aqui em Manaus. Fez o que muita gente da Galera Caprichosa, a grande maioria esmagadora, estava esperando que ele fizesse. Que ele reagisse aos versos do JP, porque o JP estava jogando o jogo sozinho, sem adversário. Sem adversário. E este jogo de amo é um jogo de dois players. E ontem o príncipe disse: ei, pega, me dá aqui meu controle. Eu também vou jogar. Foi lá e jogou. E reagiu bem. Eu gostei. Eu gostei. E esperem que nos próximos ensaios onde o Prince estiver, creio que ele vai seguir esse caminho. É isso. É isso. E a questão do fala que ficam com raiva que o JP fala mentiras e tal, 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 tal. Bem, do ponto de vista dele, não é mentira. Do ponto de vista nosso, torcedor do Caprichoso, a gente diz que é mentira. Mas aí vai ficar a nossa palavra conta dele, né? Ou vice-versa. Mas algumas coisas ali são irrefutáveis. A exemplo, o verso de ontem, que ele falou da Valentina Coimbra, que ela não é 9,5. Não, ela não é 9,5. É. Desculpa, é real. Eu gosto. Não gosto do fato. Concordo com a nota da Valentina Cid? Não concordo. Mas o fato é que ela realmente tirou 9,5.
E o fato do JP fazer um verso dizendo que a Coimbra não é 9,95 é um fato, ele não está falando nenhuma mentira. Está relatando a verdade factual. Quando ele disse lá, né, que a Marcielle foi censurada quando deu o primeiro apoio na postagem a Isabelle, está em live aqui e eu não posso me contradizer. E eu disse que ela tinha sido, no mínimo, censurada, porque ela postou e foi ordenada que apagasse. Se isso não é censura, é o quê? E até disse: olha, não pode se fazer isso, porque dá armas e dá a munição para o inimigo. Aí vem o JP e pô, dito e feito. Mas por quê? Quem foi que censurou a Marcelle? Foi o JP? A ordem partiu do JP, que passou o telefone, o celular, e disse: ei, Marcelle, apaga lá aquele teu post, aquele teu history. Não gostei, não. Apaga lá. Foi o JP que pediu? Não, né? Não foi o caprichoso? Foi, né? E não se trata de censura, porque ali ela não estava usando os meios de comunicação do caprichoso, e era uma opinião dela e não tinha nada a ver com o boi? Sim. Quem, um saudoso amigo querido, jornalista da ilha, o Aderaldo Reis, tinha um bordão que era maravilhoso e se encaixa bem nisso. Se você não quer que seu nome aconteça, apareça, não aconteça. Mais ou menos isso. Não sei se o bordão é exatamente isso, mas sabe, é nesse sentido. Se você quer que seu nome não apareça, não deixe que o fato aconteça. É mais ou menos isso. Então, ficam com putinhos? Ficam. A gente fica com raiva? Fica. Mas não é verdade? É verdade. Agora, é muito fácil rebater o JP. Se você quer que seu nome não apareça, não deixe que o fato aconteça. Exatamente. É essa que se cabe muito bem a isso. Então é muito fácil rebater o JP. Muito. Muito. Tem alguns pontos aí, por exemplo, nesse lance do 9,5, né, que ele disse que assim a Coimbra nunca foi 9,5, e é verdade, nunca foi, mas ele se esquece que ele já foi 9,6. Se o príncipe quiser dar uma resposta para ele nesse sentido, é só fazer o verso. Uai. Diz que essa cunha nunca foi 9,6. Pois eu vou dizer para vocês. O teu amo, o amo contrário. Esquece que foi 9,6. Pronto, eu respondi ao JP. Sine. É fácil. Dez para mim. Não é fácil bater? Respondeu o JP? Então, ainda do lançamento. E aí, a galera capaz de ficar com raiva, porque o JP chama de morcego, disse. Gente. É dado certo. Quando alguém te joga te põe um apelido, esse apelido só pega se você pegar corda. Se não pegar corda, o apelido não pega. Por que que o JP fala, morcego, catita? Porque a galera caprichosa pega corda. Só por isso.
Se ela fizesse de ouvido de mercador, ele não ia mais falar. Por quê? Porque não surte efeito. E ele só o faz porque surte efeito. Porque a galera, o caprichoso, abraça, acolhe, põe no coração e vai. E aí ele vê que a coisa dói, aí ele vai lá e pisa mais ainda. É simples. Ué. Então, desse anúncio, para mim os destaques foram, sem dúvida nenhuma, o grande destaque da noite foi o JP. E pelo lado do caprichoso, o Patrick Araújo. Tá? É isso. E ontem à noite, aqui em Manaus, aconteceu a abertura dos ensaios dos Bumbás no Sambódromo. Então, a partir do próximo sábado, já começa o revezamento. No próximo sábado é garantido, tá? Aí depois o caprichoso, depois e na sequência. Sempre a partir das 21 horas, tá? 21 horas, lá no Sambódromo, entrada gratuita, 0800 franca, tá bom? Contou com a presença dos itens, foi uma festa muito bonita, parabéns ao Movimento Marujada, ao MAG, pela festa, parabéns ao Governo do Estado, pela estrutura, a SEC, a Secretaria de Economia e Criativa, o secretário Marcos Apollo, o Cândido, parabéns aí pela estrutura do ensaio dos Bumbás. Eu não pude ir, fiquei aqui em casa, tava chovendo, eu digo, eu vou ficar aqui em casa assistindo pela TV, nos meus lençolzinhos gostosinhos, tava aqui na cama assistindo. Então, parabéns a todos os envolvidos, foi uma festa muito bonita. O público manauara compareceu nesse primeiro evento, né? Muito bom o primeiro, o público do primeiro evento, parabéns ali. E também os shows, a qualidade dos shows, parabéns a todas as atrações do ensaio de ontem. Eu assisti, não assisti todas, mas as que eu assisti, fiquei muito impressionado com a qualidade, principalmente de roteiro. Posso destacar aqui, pelo lado garantido, o melhor roteiro, indiscutivelmente, foi o do Davi Assayag. Indiscutivelmente. Cantou vários clássicos do Garantido, várias toadas antológicas do Garantido, no sentido de antológica, não de ser de 1900 e bundinha, ou 1900 e bolinha, perdão, mas clássicos, né, do Garantido, principalmente aquela sequência de rituais ali, tribais, muito do Cacau, muito do Baralho. Parabéns a Versaeg, foi um show lindo. Pelo lado caprichoso, o show do Patrick com Edmundo. O Patrick tava, nossa, mano, pelo amor de Deus. Eu tava com taquicardia. Ai. Nossa, já que eu tô até salivei, perdão. O Patrick tava muito delicinho. Pela Jesus Maria José de misericórdia. Pela minha mãe Oxum. Ora, eiê. Pela misericórdia. Todo malhadinho, todo, né? Todo delicinho. De preto com azul. Nossa. As pernas. Oh, meu Deus. É muita fartura em Piracema. E a HTzinha morrendo de fome. O cara roxo tava um... Ai, meu Deus, tava uma tentação, enfim. Vamos prosseguir. Então, o Patrick fez um show maravilhoso junto com Edmundo. O repertório maravilhoso, mas para mim a cereja do bolo foi ali o final com os meninos, né? Para encerrar a Bado Boi não tem erro, não tem erro. Coloca o Clínger Júnior e o Arlindo Neto, mano.
É show. Não tem. É. Não tem. Eu tava na cama. Não tem, não tem, não tem, não tem, não tem, não tem, não tem pra isso. Fecha com os meninos, que é tiro e queda. Tiro e queda. Então foi um grande ensaio. E aí, mais uma vez, o JP foi lá, fez a graça dele. A galera do Caprichoso vaiou, apresentou um monte de celularzinho, no celular tava 9,6, 9,6, 9,6. É do jogo, mandou catita, morcego, não sei mais que, não sei mais que, não sei mais que. A galera do Caprichoso não gostou, né? Mas faz parte do jogo. Mas aí o Prince veio lá e catipau. Foi no, na base do improviso? Foi na base do improviso, total, né? Dá pra ver que o Prince tava ali. No processando, processando, processando para fazer o verso. Mas mesmo no improviso, foi um verso do caraca. Deu a resposta. E é isso que o torcedor quer ver. O torcedor quer ver o amo do Boi Caprichoso respondendo às investidas do amo contrário. E vice-versa. Alô, meu amo, falar em amo, olha aí, ó. Caetano Medeiros, ele que é. Amo do Boi Brilhante, vai estrear esse ano no Boi Brilhante, né? Já está aí com os versos do Caetano, já está todos prontos. Só fala, todos não, falta um apenas, né, Caetano? Vamos trabalhar neles, né? Mas o Caetano já tá aí, ó. Amo do Boi Caprichoso, do Garantido. Oh, meu Deus! Amo do Boi Brilhante, já está preparado com 60 dias de antecedência, já está aí com dos seus. Não vou dizer quantos versos ele vai tirar, mas dos versos que a gente estipulou, a comissão de arte, o Conselho de Arte, ele já está aí com. 95%, falta apenas um fechar, que a gente vai fechar essa semana, se Deus quiser, né, Caetano? Beijo, um abraço no teu coração. E aí, o pessoal do Caprichoso quer. O pessoal do Caprichoso quer ver isso. Ele quer ver o Prince macetando o JP. É isso. O que tava estranhando era. O JP jogar o jogo sozinho. É isso que a galera do Caprichoso tava estranhando. E não tava gostando. É isso. Não tem, não tem, não tem, gente. Né? E assim, eu falo assim, ai, Cine, não tá muito pesado, não. Essas coisas. Minha gente, uma coisa é os versos para os ensaios. Outra coisa são os versos para a arena. Na arena há forças regulamentares que impedem versos como são os versos tirados nos eventos fora da arena. Então não se preocupem, porque dentro da arena há um limite que está no regulamento. Não pode ofensa pessoal. Primeiro de tudo, não pode ofensa pessoal. Mas fora disso. Ah, fora disso, o céu é o limite. Desculpa, o céu é o limite. Mas também tem a máxima. Quem bate tem que estar disposto a receber em troca. O que vai ditar o limite, por exemplo, é o JP, por exemplo. Ele que limita, ele que vai. É ele que vai estipular o limite. Ele vai até onde ele acha que é o limite. E o Prince também vai até onde ele vai no limite. Baseado no limite do outro. Simples. Se o JP regride e fica mais naquela. Mais. Aqueles versos mais. Digamos. Dentro do politicamente correto, aceitável e do amigável, o Prince não tem por que fazer tirar versos diferente disso. Agora, se ele vai nos versos mais lá no limite da ofensa, o que impede o Prince de ir também no limite da ofensa? O jogo é jogado para dois. É um jogo de dois plays. Ok? Fora da arena, dentro da arena, nem tudo pode. Fora da arena, vale quase tudo. Vale quase tudo. E outra coisa, gente. Eu fico pensando, falando assim, ah, o menino de vó. Hoje eu tô
Hoje eu tô JP Futebol Clube, né? Parece. Isso porque eu sou imparcial. Tem mais essa. Sou imparcial caprichoso. Mas hoje, desde ano passado. E hoje eu tô quase que JP Futebol Clube. Daqui a pouco entram com recurso pra anular minha carteirinha de sócio do caprichoso, né? O Edilson chamou o Tony de Drag Queen na arena. Sim, chamou na arena, mas por conta desses versos do Drag Queen, por conta de um outro verso do Tony sobre morcego e PPP que a Jane Fósforo, é que quando houve a reformulação do último regulamento, foi colocado lá, desde esse verso, inclusive, foi colocado que não poderia ter ofensa direta à pessoa do amo do boi. Tá? Foi por conta disso, desses versos, que houve a proibição, que entrou a força regulamentar, tá? Antes não tinha, agora tem. É isso. Então, gente, voltando a falar, esse negócio de menino de vó. Eu vou tomar uma aguinha aqui. Porque o que eu vou dizer é tão óbvio, que me estranha até ter que comentar. Chamar o JP de menino de vó, pra ele não é ofensa. Pra mim, pra você que tá me assistindo, poderia soar como ofensa. Porque a minha avozinha, que Deus a tenha, Dona Dalva, ela era uma Zé Ninguém no Festival Folclórico de Parintins. Ela é uma Zé Ninguém em Parintins. Nunca pisou em Parintins, diga-se de passagem. Porque se disser lá em Parintins, a avó do Cine, ninguém vai saber quem é. Agora, se você disser a avó do João Pedro, todo mundo sabe quem é. JP. Todo mundo vai saber quem é. Porque quem era a avó do JP? Era Maria Ângela, ícone do Boi Garantido, mãe de Paulinho Faria e uma das comadres do Boi Garantido. Referência quando se trata de amor, paixão e fanatismo, inclusive, do Garantido, porque a casa dela, como vocês sabem, era toda vermelha e branca, não entrava nada de azul, madrinha do Boi Garantido, exato. Então, quando se fala avó do menino de vó, pro João Paulo é o melhor dos elogios, você não tá ofendendo ele. Então, toda vez que eu vejo torcedores falando isso do Caprichoso, que é o menino de vó, gente, acorda para a realidade, acorda para a vida, acorda para o fato. Isso não é ofensa para o JP. Ele não vai se sentir ofendido. Ele não vai ficar chorando nos cantos. Ele não vai ficar tristonho porque está sendo chamado de menino de vó. Porque faz alusão àquela musiquinha de TikTok, essa fábrica de gente burra e ignorante que é o TikTok. Na sua grande parte, de menino de vó vai ficar com vó. Isso não é ofensa pro JP, porque a vó dele é um ícone de Parintins, é uma figura ilustre do Boi Garantido e todo mundo que entende meramente um pouquinho de boi sabe quem é a vó do menino de vó. Então acordem pra vida de vocês. Até pra zoar, tem que ser inteligente. Eu ficaria ofendido se fosse chamado de neto de vó, o menino de vó, porque minha avó é uma Zé Ninguém no festival. Agora dele não é uma Zé Ninguém, desculpa. O fato é fato. Eu não sou dono da verdade, mas eu sou dono dos fatos. Então, para ele, é o melhor dos elogios. É um reconhecimento ser chamado de menino de vó. Acorda para a vida de vocês que isso não funciona. Sobre.
Mas se vocês quiserem continuar com isso, sigam chamando ele de menino de vó. Mas que não funciona, não funciona. É isso, tá? Antes que alguém diga que eu tô ficando doido. Tenho que rebater isso? Tem. Tem como rebater. Tudo tem como rebater. Só puxada. Algumas coisas. Então assim, minha gente. Vamos ser um pouco mais inteligentes. Vamos analisar a situação com um pouco mais de esperteza, com menos ódio, com menos rancor, com menos fanatismo, para não cair no erro novamente. Para não cair no erro novamente. Mas reafirmo o que disse ano passado e reafirmo o que disse ainda há pouco. O JP foi o melhor item do garantido na noite do lançamento do Festival Folclórico em Parintins. É sobre. E é o melhor item do garantido atualmente. Ah, sim, eu não concordo. Eu acho que é o Paquetá. Não. Atualmente. Não é o melhor item do garantido em atuação. Não é o Paquetá. O Paquetá é muito querido. Pipi Caixinha todo mundo sabe. Mas hoje, o item que a galera espera, o item que a galera vai à loucura quando surge atualmente é o Amo do Boi. E isso não é sempre que se vê. Geralmente isso fica para levantador, para apresentador, fica para cunhã, para pajé. Mas hoje o item mais aguardado do garantido é o JP Faria. Pela galera vermelha e branca, é o JP Faria. É o João Paulo. Ou eu tô mentindo? Quando a Isabelle sair do BBB, aí todos os holofotes serão da Isabelle. Mas até lá. Tá com JP. Você pode gostar ou não, confirmar ou não. Aí já é outra coisa. Outra coisa. Correto? É sobre 1h38. Bastou o Paquetá perder que os fãs enterraram pobre. Eu também acho isso, viu? Eu acho que a derrota do Paquetá. Meio que algumas pessoas meio que deixaram ele ali no canto, né? Eu também sinto isso. Eu também sinto isso. É um grande artista, é um grande item, mas realmente aconteceu o que você disse. Algumas pessoas meio que deixaram. Tá bom. Ener Dias está fora do festival? Até onde eu sei, sim. Até onde eu sei, não. Tá dado, né? Tá fora. Tá fora. É, a sensação do momento é o JP. Na primeira derrota, o JP não vai fazer a mesma coisa. Na primeira derrota do JP, vão fazer a mesma coisa. É um perigo, né, Leonardo? Que se corre, né? A gente vê com Paquetá, né? Como era. Coitado, teve, né? Resultado. Não muito por ele, mas por algumas escolhas, por algumas execuções com ele, né? Acabou isso. E o Armando do Vale no lançamento em Parintins, sim. Você acha que vai interferir nos bastidores? Gente, o Armando do Vale, ele é presidente da Cosama na gestão do Wilson Lima. E ele já participa do festival já desde o primeiro ano do Wilson Lima como governador, né? A Cosama tem ações em Parintins, né?
distribuição de água, tanto para Capixaba do Garantido como para a galera. Vai fazer agora um, vai, vão fazer agora o tratamento da água para o residencial do Prozamin, lá em Parintins. Então, ele estava ali representando a COSAMA, o governo do estado do Amazonas, né? Onde ele tem esse cargo de secretário da COSAMA. Por isso, tá? Quando tem. Esse é o problema, quando o item é bom demais, a galera acha que ela só segura. Não tem esse item no festival. Porque, como eu sempre digo, ele é um. Os itens individuais, eles são muito mais coletivos do que individuais. Eles precisam de muito mais pessoas para dar certo e funcionar e obter o 10 do que só ele próprio, né? Então, tem essa questãozinha. O que você achou do Sabá cantando? Sabá, eu achei lá no Sambódromo, em Parintins, achei ele até melhor do que no ano passado. Achei ele bem melhor, no sábado, na sexta e no sábado também, né? Teve ali mais uma. Mano, as coisas só. Mais uma vez acontece, né? O microfone não falhou com ninguém. Aí chegou no Sabá, o microfone falha. É uma coisa, mano. Mas enfim. Mas eu. Até algumas pessoas entraram em contato comigo e falaram isso. Aí eu acho, gostei do Sabá. Tava melhor. A voz tava mais potente. Pipi, caixinha de fósforo. Também achei que ele estava melhor do que ano passado, inclusive. Alguma novidade sobre a história do álbum do Garantido? Não, nenhuma. Creio que o Fred vai fazer ainda suspense, né? Eu acho que só vai lançar a relação quando tiver o álbum. O álbum pronto, né? Ou nas vésperas disso, né? É isso. Ah, Cine Lopes não falhou o show inteiro. Cine Lopes. Não, mano, falhou o show inteiro. O microfone que fala que falhou, amigo. Cine, o que achou dos vestidos da Cid? Interessantes. A grife Perrechet tem mais peso que a própria marca oficial do Garantido. É porque investe, né, amigo? Investe em produto, em diversidade de produto. E é isso. Parabéns lá pra grife Perrechet, que, salvo engano, é do. Meu nome dele, gente. Nossa, o nome dele é até japonês. Esqueci agora do Gattuso. Quem está à frente do álbum do Garantido este ano na gravação é Alison Lowe, né? E na produção ali, salvo engano, Valtteri e o Alder Oliveira. João Gustavo Kirner, ó. João Gustavo, um beijo no teu coração, querido grande amigo. Um amigo querido, ele que é diretor lá da FAARTE, da Faculdade de Arte, da UFAM, da Universidade Federal do Amazonas. Um beijo no teu coração. Saudade, amigo. Beijão. Naim! Obrigado, o Naim. Parabéns. Ó, o Naim, o Tarcísio Coimbra, parabéns para esses dois empreendedores que fazem um trabalho diferenciado com produtos licenciados de Caprichoso Garantido, levando a diversidade, qualidade. Um mix de produto, não é só camisa, agora tem bag, tem urso de pelúcia, tem souvenirs, tem camisa de todos os tipos, para todos os bolsos. Então, parabéns a esses dois grandes empreendedores do Festival Folclórico de Parintins, o Naim da Grife Perrechet e o Tarcísio Coimbra da Vitrine Azul e da Gráfica Coimbra. É que eu faço merchan de graça para os dois, porque são dois jovens empreendedores que levam qualidade aí para torcedores de Caprichoso e Garantido. Com a Grife Perrechet, que fica lá na Avenida Amazonas, depois um pouquinho depois da Catedral de Nossa Senhora de Parintins, e a Vitrine Azul, que fica ali do lado do Colégio Nossa Senhora do Carmo. Tá certo? Sim, será que algum item se despede esse ano? Olha, meu amigo, eu acho que não só um item, mas itens deveriam despedir esse ano, né? É certo que a Isabelle vai se despedir esse ano, né? É certo.
Isso aí é dado. A Isabelle vai seguir a própria mãe dela falou isso, né? Que ela vai morar em São Paulo, vai se dedicar a outros projetos. Ela quer ser mãe, né? Formar família. Então, esse ano, com certeza, a Isabelle deixa o posto de Cunhamporanga e está certíssima em fazê-lo. Não há porquê, depois de toda a visibilidade, depois de estar no BBB, de conseguir mais de 3 milhões de seguidores, né? Com certeza as marcas irão procurá-la. Então ela tem toda uma questão para ser trabalhada artisticamente, em que o boi já não vai ser tão vitrine assim, porque ela é a própria vitrine. Ela se transformou em própria vitrine do Festival Folclórico de Parintins, né? Então, com certeza, no garantido, Cunhamporanga. No Caprichoso, acho também que já deveriam haver algumas despedidas. Até para dar, não porque não estejam em alta performance, mas eu acredito e defendo que os itens devem deixar os itens no auge. Sempre no auge. Né? Mas aí, alguém perguntou das substitutas. Gente, bom perguntar das substitutas. Eu vi algumas críticas em relação, muitas inclusive, por conta da relação da apresentação da Luana Alfaia substituindo a Isabelle Nogueira, tanto lá em Parintins, tanto nos shows para turista, quanto no lançamento do festival no sábado, né? Deixa eu falar uma coisa para vocês, gente. Item substituta, eu já falei que serve para isso, né? Se substituta é substituta, é para substituir o item oficial quando ele não pode estar presente em Parintins ou em qualquer outro evento oficial do boi. Ponto. Eu, particularmente assistindo a apresentação, eu acho muito, tá? Vamos tirar o que se acha da performance da Luana. Vamos tirar aqui o que se tem a respeito da vida da Luana. Mas o fato dela estar ali como substituta da Isabelle. E aí você vai dança atuada que fala o nome da Isabelle. E toda a sua apresentação, e aí desculpa, eu amo o Jael Paulaim, amo de paixão, mas chega a ser um desrespeito com a substituta que está ali no palco. Porque não era a Isabelle que estava ali. Era a Luana que estava substituindo, não a Isabelle, estava substituindo a Cunhamporanga do Boi Garantido, que vem a ser a Isabelle. E você toda hora falando: Isabelle, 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 Isabelle. Se eu fosse a Luana, eu viraria de costas e iria embora. Se coloque no lugar da pessoa. Se você vai ser, você é convidada. Ela não tá ali de gaiata. Se ela tá ali, ela tá com aprovação da comissão de arte, se não inteira, mas boa parte. Se ela está ali, ela tem o apoio do presidente, da diretoria. Ela não tá ali de gaiata. Ela não chegou lá intrusa no rolê. Ela foi convidada. Ela foi chamada. Deram o aval para ela estar ali. Com o apoio e conhecimento da diretoria. Então, toda vez que a menina, durante toda a apresentação, já é o Isabelle, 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 Isabelle. Se coloca no lugar da menina. Se coloque no lugar da menina, a despeito de qualquer outra coisa. Da dança, da vida pessoal. Esquece isso. Eu daria meia volta e diz: ah, mano, fica aí. Eu fica aí. Mas é mais fácil, né? Se fosse você que tava. Fosse você. Hã?
Eu vou dizer aqui o que eu disse uma vez, que eu disse sábado passado para Mazé Moron no programa dela Vambora. Disse, olha, Mazé, ela me falou sobre a Isabela. Disse, olha, Mazé, é muito. O destino é um menino muito caprichoso. De fato, o destino é um curumim caprichoso. E chega a ser debochado. Por quê? Porque quem sabe da história da Isabelle, quando ela deixa o Brilhante e vai para o concurso, porque a Isabelle começou no Boi Brilhante outro dia, lá no início da Isabelle no BBB, eu compartilhei uma postagem do Brilhante e eu apaguei porque as pessoas estavam me acusando de estar menosprezando o garantido, e por que que eu estava fazendo aquilo na altura para dizer que ela não era cunhamporanga do garantido? Menino, quem tem história é para ser contada. A Isabelle começou como item de boi no Boi Brilhante. Ela inicialmente foi rainha da ritimada, depois foi para Cunhamporanga, onde ficou por muitos anos lá. Ela, quando participou do primeiro concurso para ser rainha do folclore, ela era ainda cunhamporanga do Boi Brilhante. Quando ela ganhou o concurso de rainha do folclore do garantido, recebendo crítica de 90% da galera do garantido, comeu o pão que o diabo amassou nas redes sociais. Foram um ano inteiro de ataques violentos a Isabelle, que só se dissiparam quando ela ganhou o primeiro ano. E nem foi tanto assim. Nem foi tanto. Porque eles só se dissiparam mesmo depois, um pouco mais, quando ela vence o segundo ano de Cunhamporanga, ou de rainha. E só acabou quando ela se tornou Cunhamporanga do festival, do Boi Garantido. E as mesmas pessoas que tacaram pau, fizeram escarcéu com a Isabelle, hoje bate palma, pede voto, diz que ela é a máxima, aquela tal, piriri, piriri, caixinha de fósforo. Eu não vou dizer aqui o nome. Mas tem gente da diretoria do Garantido que até antes da Isabelle entrar no BBB queria ver ela pelas costas. A arte de aborrecer é dizer tudo. Eu tenho memória, eu sei do que estou falando. Eu não me esqueço de algumas coisas, não. Vou contar uma aqui. Já na gestão Fred Góes, houve um evento em Manaus que acho que era num shopping que era voltado acho que para as crianças ou algo do jeito, para não sei ao certo qual a questão era. E do caprichoso também, sim. É dos dois lados. E a Isabelle soube por conta de um fly. E aí ela foi lá, passou o telefone, né? Ei, mano, por que que eu não vou estar nesse evento aí? Por que que fulana vai estar? Vocês vão saber, não vou dizer aqui, né? Mas por que que fulana vai estar? Fulano no sentido de ser outra pessoa, tá, gente? Não no sentido pejorativo da palavra. Por que que a fulana vai estar? Aí a pessoa do outro lado, não, sabe que é, Isabela? É porque a gente quer dar visibilidade para outras meninas, pipipipipi, e caixa de fósforo. A Isabelle ficou na dela. No dia do evento, a Isabelle surge, eclode, do Neida. Isabelle Cunhamporanga garantido lá no evento. E aí, quando eu vejo, nossa, Isabelle Cunhamporanga do Garantido, ela é linda, maravilhosa, caixinha de fósforo. Eu disse, ah, eu fico olhando, eu digo, ah, se a Isabelle te visse agora,
Até um mês atrás tentando dar pernada nela. Querendo tirar ela de tempo. Então, gente, vamos ter mais cuidado quando se falar tratado de itens substitutos, né? Se as meninas estão ali, é porque alguém quer que elas estejam ali. Ponto. Se elas estão envolvidas nos eventos, nas apresentações para turista ou em eventos oficiais, como foi o caso do lançamento do tema do festival. É porque alguém quis que ali ela estivesse. Elas estão ali porque alguém autorizou que elas estivessem. Elas estão ali com a consciência, a autorização do boi, da sua diretoria. Ou se fosse o contrário, elas não estariam ali. O que fizeram com a Luana foi. Você tem todo o direito do mundo de discordar, de achar que ela não dança bem, que é isso, é aquilo, aquilo outro, piriri, piriri, caixinha de fósforo. Você tem todo o direito de fazer, de achar isso, mas não tem direito de diminuí-la nesse sentido. E o que fizeram com ela no palco, muito mais do que as pessoas fizeram comentando, para mim, o que fizeram com ela no palco foi de um total de respeito. Se a menina não serve, então não coloquem ela nessas situações. É sobre. Bem, pessoal, quase 2 horas. Eu sempre digo pra minha sobrinha, mãe do meu curumizinho: tio, só vai demorar muito porque ele tá chato, sabe que ele gosta de dormir cedo e tá pipi, caixinha de fósforo, né? E tal, e tal, e tal, e tal. Não, não, vai ser, hoje vai ser rápido, é 1 hora, no máximo 1 hora e meia. E já tá aí quase 2 horas de transmissão. Bem, eu quero agradecer mais uma vez a todos vocês. Quero agradecer à Prefeitura de Parintins, o prefeito Frank Bigacia, sua esposa, deputada estadual e primeira-dama do município, Maria Dias. Obrigado pela parceria e apoio de sempre. Obrigado ao João Kennedy, lá do Atacadão JK, o maior distribuidor do cimento forte da região norte. Obrigado mais uma vez a Tiago Vasconcelos, lá do Desafio dos Bumbás, no próximo dia 30, lança a festa dos Bumbás lá no SESI, o Clube do Trabalhador. Mas agradecer imensamente a todos vocês pela grande audiência, tanto no Facebook quanto no YouTube. Você que me assistiu pelo Facebook, muito obrigado. Você curtiu a transmissão? Não curtiu? Ainda dá tempo? Curte. Você não segue o portal Fast Norte? Ainda há tempo, segue e compartilha essa live. É muito importante que vocês compartilhem a live para que eu possa ter mais visibilidade, mais engajamento e os meus parceiros cheguem a mais, né, adiante. Obrigado também a quem está me assistindo pelo YouTube, cada vez mais audiência crescente. Muitíssimo obrigado. Você que curtiu, dá o gostei, muito obrigado. Não deu ainda, dá tempo. Não é seguidor ainda do portal, vai lá e se inscreve no canal e também se inscreve no Instagram. Vai lá e segue, me segue no Instagram, arroba Cine Lopes. E também escreve, se inscreve, não, também segue o Boi Bumbá Brilhante. Brilhante Manaus. Boi Brilhante Manaus Oficial. Brilhante Manaus Oficial, tá certo? Porque tem vários brilhantes, a gente tem que começar do zero, né? Nós já estamos aí com quase 700 seguidores, graças a Deus, com menos aí de uma semana de criação. Então, se você puder seguir lá no Instagram, Boi Brilhante, né? Manaus Oficial. A foto que está lá, a imagem, é da logo do tema deste ano, que é Ancestralidade, tá certo? Muitíssimo obrigado a vocês. Rick, ele vai ser o item 6 do Boi Azul. É o novo, parabéns para o novo pajé da Mundurucane, da Munduruku, a tribo Munduruku lá de Juruti, né? O antigo pajé, que agora não me recordo o nome, desculpa, que foi muitos anos, eu acho que é Rickson. Acho que é Rickson, né?
que é o pajé de muitos anos lá da Munduruku, deixou o item e agora assumiu um outro rapaz, né? Eu acho que é o Rick, não decorei o nome dele ainda, né? Mas parabéns ao novo pajé da tribo Munduruku, Alex Guedes, um beijo no coração, ele que é presidente da tribo Munduruku, e o Sandro e a Andrea Alves, presidente e vice-presidente, respectivamente, da tribo Muirapinima. Obrigado. Muito obrigado a todos vocês. Muito, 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 muito obrigado, tá certo? Vamos lá. Até semana que vem. Sábado que vem, domingo que vem, dia 31. Rio que César. Parabéns, Rio, que por todas as glórias, por todos os feitos e apresentações maravilhosas que teve à frente do item pajé lá na Mundurucana, na Munduruku, tá certo? E bem-vindo ao novo pajé da tribo Munduruku, tá certo? É isso. Então, no próximo domingo, às 16 horas, tem um compromisso lá no lançamento do livro dos meninos, do Adriano e do Júnior Coimbra. Às 16 horas. Se chegar antes das 19 horas, né, porque não sei o que vai acontecer no after, eu abro live e beleza? Caixinha de fósforo, certo? Se não, só na segunda ou no próximo sábado. Batista! É Batista? Batista, um beijo no teu coração, gateso! Mais uma vez, sucesso a toda a delegação de Caprichoso e Garantido, o time de Caprichoso e Garantido que estão lá em Curitiba. Para o show de logo mais 25 e 26. Sucesso aí, tá? A todos vocês. Beijo, beijo. Tô indo até semana que vem, se Deus quiser. Fiquem com Deus, Nossa Senhora. Muita proteção de Mãe Oxum, né? Hoje Mãe Oxum mandou água, mano, né? Daqui a pouco o tempo ainda tá meio chuvoso aqui em Manaus. Mas vamos seguindo forte, tá certo? Beijo a todos. Tchau, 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 tchau.